essa história é muito incrível e simplesmente me surpreendeu que ninguém pediu para que eu comentasse. Ninguém! Até porque a arqueologia marítima faz parte da minha especialização na época da universidade. Olá, sejam bem-vindos ao Arqueologia pelo Mundo. Meu nome é Márcia Jamile, sou arqueóloga e administradora do site Arqueologia Egípcia. E nesse vídeo falarei sobre a descoberta do navio Endurance. Você não sabe que navio é esse? O que ele é e por que eu estou fazendo um vídeo para falar sobre a descoberta dele? Se não sabe, não se preocupe, eu irei te explicar. É que ele foi um navio que afundou na Antártida em 1915 e pertenceu ao explorador Ernest Shackleton. Ernest foi um homem que nasceu na Irlanda em 1874 e que viajou para diferentes partes do mundo, mas que ansiava explorar os polos. Hoje em dia conhecemos muito bem o Polo Norte e o Polo Sul, mas há 100 anos essas áreas do planeta eram um total mistério. Então imaginem a felicidade dele quando em 1901 foi escolhido pela Marinha Britânica para participar de uma expedição à Antártida, a bordo do navio Discovery. Depois de percorrer o Polo Sul, Ernest ficou gravemente doente e impossibilitado de puxar o trenó durante a expedição a pé. Por isso, foi enviado de volta para casa. Imaginem a situação, por exemplo, se fosse comigo, né? Se eu sou convidada para escavar no Vale dos Macacos, lá no Egito, e antes de chegar lá, fico doente e sou mandada de volta para casa. Eu choraria feito bebê. Certeza que eu choraria feito bebê. Nossa, eu realmente choraria feito bebê. Foi assim que em agosto de 1907, acompanhado por uma tripulação de marinheiros, cientistas, civis e até convidados que pagaram, né, para poder vivenciar a exploração, Ernest partiu para a Antártida, a bordo do Nimrod, um navio antigo que estava mais para lá do que para cá, mas que mesmo assim conseguiu fazer importantes descobertas científicas. E levou Ernest a estabelecer um novo recorde ao se aproximar mais do que nunca do Polo Sul. Isso até garantiu o título de Sir para ele. O título de Sir é dado pela coroa inglesa para aqueles que se destacam por realizações notáveis, bravura pessoal e serviço para o Reino Unido. O Lewis Hamilton, por exemplo, recebeu recentemente esse título. Agora mais experiente, Ernest, em 1914, resolveu fazer uma terceira viagem à Antártida, dessa vez a bordo do Endurance. Uma expedição que, em termos simples, deu ruim. Foi isso que rolou mesmo, deu ruim. Porque o navio encalhou no gelo em 1915. E nos 10 meses seguintes, a tripulação ficou à mercê de ventos e a água começou a penetrar no navio. Então imagine, né, o pânico. A historiadora especialista em Antártida, Meredith Hopper, chegou a explicar à BBC qual foi a situação dos 28 tripulantes que faziam parte da expedição. Ela disse que, abre aspas, "foi uma experiência aterrorizante. Eles tiveram que mover suas barracas até 2 vezes em uma noite. Ouviram gelo quebrando e o sofrimento do navio, que parecia chorar como um animal ferido." Fecha aspas. Felizmente, ninguém morreu. Como o navio encalhou no gelo, a tripulação pôde fazer parte do trajeto a pé de volta à segurança da terra firme. Em resumo, em abril de 1916, a tripulação conseguiu escapar em 3 botes salva-vidas, até chegar à desabitada Ilha Elefante, ladeada norte pela passagem de Drake e ao sul pelo mar de Weddell. E essa parte da história é muito interessante. Não posso contar detalhe a detalhe tudo o que rolou, desde como a expedição foi montada, o acidente, como foram os dias deles, as sombras do navio encalhado, os meses que passaram no gelo tentando sobreviver e o resgate. Mas se vocês quiserem um vídeo completinho sobre isso, deixa um like aqui e avisa nos comentários, certinho? Bom, já o navio não pôde ser recuperado. Ele afundou tempos depois, acabando por virar uma lenda, um fantasma do passado, cuja localização do seu último refúgio permaneceu desconhecida. Até o dia 9 de março de 2022, quando foi encontrado no fundo do mar de Weddell, na região do Atlântico Sul, na Antártida. As imagens registradas pela equipe, que é composta por aventureiros, arqueólogos especialistas em arqueologia marítima e técnicos, deixou muitas pessoas na internet assombradas com o nível de conservação do navio, que estava debaixo da água há mais de 100 anos. E só pelas imagens liberadas pela equipe de pesquisa, a gente já pode tirar muitas informações interessantes. Em uma das fotos registradas, é possível ver a popa do navio e um nome muito bem visível, Endurance. E logo abaixo, uma estrela de 5 pontas. Eu não tinha entendido o significado dessa estrela, mas olhei as notícias que tinham saído e é porque o navio anteriormente se chamava Polaris. Entende? Polaris.
Temos também uma imagem que mostra o leme. E como vocês podem observar, está tudo muito bem conservado. Outro detalhe interessante e que simplesmente já é esperado em sítios arqueológicos submersos é a vida marítima que se formou ao redor dele. E vou aproveitar para desmistificar o mito de que sítios arqueológicos relacionados com a água sempre são os de naufrágio. Não! Não, gente, pode tirar isso aí da cabeça. Um arqueólogo chamado Jean-Yves Blood, porque ele é francês, né? Dividiu os tipos de sítios marítimos submersos em 4 categorias, que são a de naufrágio, como também de abandono, santuários e terrestres submersos. Esse último, por exemplo, é o caso da cidade de Alexandria, no Egito. E eu também falei um pouco sobre os sítios terrestres submersos no meu vídeo Visitando Sítios Arqueológicos Submersos em Assassin's Creed Odyssey. Eu tô falando nesse canal aqui, só tá virando canal de Assassin's Creed, tanto que eu cito os bichos. E qual a importância de se estudar sítios de naufrágio? É porque eles são considerados testemunhos excepcionais de acidentes com embarcações. E o estudo deles possibilita que possamos adquirir informações sobre a cultura da tripulação, por exemplo, detalhes sobre a arquitetura naval. Isso é muito interessante. Então imagine, por exemplo, com navios mais antigos. A gente consegue muitas informações. E sobre rota comercial, esse tipo de coisa. Naufrágios não devem ser vistos somente como uma curiosidade trágica. Eles podem ser indícios científicos também, e muito importantes. Agora, sobre o nível de conservação do Endurance, temos algumas coisas bem legais e que deixou muita gente impressionada. É que ele é muito bem conservado, já que parte do navio é feito com madeira. Isso levou muita gente a se perguntar como isso foi possível. Mas acreditem, não tem nenhuma mágica aqui. Nenhumazinha. Nesse caso, o que proporcionou isso foi a temperatura gelada, juntamente com o ambiente submerso. Como? Como explica o arqueólogo Gilson Rambelli em seu livro Arqueologia até debaixo d'água, que a propósito também foi meu orientador, sítios arqueológicos submersos dependendo do lugar do mundo e os materiais presentes nele tendem a ter uma melhor conservação do que se estivessem em terra. E o nível de conservação depende também de como se deu o naufrágio, a acomodação no leito, ou seja, o navio, como foi que ele naufragou e ficou acomodado no leito. Mas claro, existem casos e casos, como sempre, né? E no caso do Endurance, a própria equipe explicou que a conservação se deu em parte por conta de justamente o mar gelado e a ausência de organismos marinhos que causassem a destruição da madeira. Outro ponto interessante da pesquisa é que a busca pelo navio custou 10 milhões de dólares e foi paga por um doador que pediu para se manter anônimo. O senhor doador, vem aqui doar para o nosso canal também, por favor. Ajudaria muito. Doe aí para as nossas pesquisas, vai, por favor. Doe um ar-condicionado. E antes que alguém pergunte se o navio pode ser explorado, não. Além do naufrágio ter mais de 100 anos, ainda existe o Tratado da Antártida, que protege bens culturais da região. Então a equipe não pode tocar no navio. Mas isso não é problema, já que o interesse é coletar imagens e transformá-las em um conteúdo educativo. Então, é isso, gente. No nosso comentário fixado, estou deixando as fontes que eu utilizei nesse vídeo, certinho? E se você gostou, como sempre, deixa um curtir e deixa um comentário aqui dizendo o que você achou. E se você não é inscrito no canal, se inscreva, por favor, é muito importante. E torne-se um dos nossos membros ou apoiador no Catarse. Você pode fazer neste link aqui e no link que eu estou deixando no comentário fixado e também tem aqui, ó, bem aqui embaixo, seja membro. Seja membro, porque tá chegando umas novidades aí que eu tô preparando pra vocês, certo? Vou ficando por aqui e até mais!